primeira coisa que nos levou a comprar o Aiwai foi a localização. Eu acho que o Cumbuco é o futuro turístico de Fortaleza. O Aiwai foi um sonho planejado assim, de muito tempo. Não bastava só a gente ter, assim, morar no Cumbuco. A gente queria que tivesse um lugar que a gente pudesse criar nossa filha, que a gente pudesse ter o conforto, mas mesmo assim a aproximação, a proximidade com a natureza, com o mar. E o Aiwai, ele tem todo um diferencial por conta de tamanho, a qualidade das piscinas para as crianças, porque chegar aqui, né, ver o pôr do sol, final da tarde, essa piscina que encontra com o mar, é tudo de bom.